Hi guys, I'm back e hoje temos mais um vídeo de Pronunciation Tips. Deixa um oi aqui embaixo nos comentários pra gente saber que você está nos acompanhando. Uma dúvida que temos com frequência é que o som do R em português é muito parecido com o som do H no inglês. Então a gente tende a confundir quando a gente pronuncia palavras em inglês. Vamos conhecer alguns exemplos? Really hard. The class was really hard. Rabbit. Have. Tommy Rabbit has new glasses. Rain. Heavy. What a heavy rain. Podemos perceber que o som da letra R é R. Por exemplo, really, rabbit, rain. E o som do H é ha, hard, have e heavy. Thank you guys. See you next time. Bye.